Nós iremos falar um pouquinho sobre o Buscapião através de uma atividade que foi proposta, da matéria de Direitos Reais como parte da primeira verificação de aprendizagem. Então, foi proposto a nós, foi trazido a nós um caso onde os avós do propositante falou que tinha uma casa e alugava para o mesmo inquilino há mais de 40 anos e não havia nenhum contrato formal, apenas um contrato verbal, um contrato apalavrado. Feito isso, ele ficou com receio de que esses inquilinos eles pudessem tentar entrar com ajuizar uma ação de usucapião para tentar aí tomar o bem dos seus avós. Deixou claro também que há mais de 40 anos eles pagam os aluguéis em dia, e todas as outras taxas que são, dos inquilinos. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender, o que é o usucapião. O usucapião ele deriva do latim, que é a junção de duas palavras, que é uso e capere, que vem ali exemplificar, ou seja, vem tomar, vem definir, na verdade, que é a coisa, que é o bem que vai ser tomado pelo uso. Então, alguns juristas defendem que isso surgiu no tempo do Império Romano, da República Romana, antes de Cristo, com a instituição da lei das 12 tábuas. E nessa lei tinha a previsão do usucapião, que uma pessoa poderia tomar o bem da outra se não houvesse contestação, e fosse ali utilizando esse bem por determinado tempo. Então, no Brasil, a primeira vez que isso foi instituído foi no Código Civil de 1916, apesar da diferença do Código de hoje. Ele mantém a sua essência desde o Império Romano, que é de tomar a coisa alheia, que é tomar outra coisa através do uso. Então, conforme muito bem dito pelo nosso colega Igor, o usucapião é essa ferramenta que garante à pessoa que se apossou do bem ter a posse dele legal se não houver contestação. Claro, com determinadas regras que nós vamos ver mais para frente. O usucapião surgiu para estabelecer uma função social, que é a função social da propriedade. A Constituição prevê, no artigo 5º, inciso 23, a propriedade atenderá à sua função social. E o 1228 do Código Civil diz que o proprietário tem a faculdade de usar, gozar e dispor da coisa, e o direito de reavê-la do poder de quem quer que injustamente a possua ou detenha. Só que o parágrafo 1º acrescenta: o direito de propriedade deve ser exercido em consonância com as finalidades econômicas e sociais. Isso está previsto na lei. Então, os bens que não estiverem sendo utilizados para a função social podem ser tomados para ser exercida a sua verdadeira função. A gente tem que então sair por aí tomando bem das pessoas? Não é bem assim, não é extrapolar esse direito. Deve haver uma compreensão correta das normas para que não haja um cometimento de irregularidades e essa tomada de bens para fins sociais não seja extrapolada. Em síntese, a usucapião será uma maneira em que o indivíduo que não detenha da posse de tal bem, seja ele móvel ou imóvel, utiliza aquele bem por determinado tempo e passa a ser o novo detentor da posse. Bem, não pode haver contestação do verdadeiro proprietário em um determinado período e o bem não pode estar cumprindo sua função social. Todos os bens podem sofrer usucapião e existem algumas formas de usucapião para bens imóveis. Vamos concentrar nisso porque é o caso que foi passado, relatado, né? Dentre as formas de usucapião, existe a ordinária e a extraordinária. E eu vou deixar para os colegas continuarem a explicação para vocês. Necessário que haja 15 anos ininterruptos da posse do imóvel. Então, se por algum motivo haja alguma interrupção, então esse prazo começa de novo, do zero. Não pode haver nenhuma oposição. Exemplo, seria contestação judicial, E além disso, ele deve ser o dono do imóvel, agir como dono, fazer manutenção, pagando as taxas, entre outras coisas que podem caracterizar. Para que esse tempo passe de 15 para 10 anos, o interessado tem que residir no local, fazer manutenção e
fazer algum serviço considerado produtivo. O Código Civil descreve isso nos artigos 1238 e 1242. Nos casos em que o imóvel seja alugado, geralmente não há possibilidade de pedir usucapião.